Oi. Espero que tenham passado uma boa semana. Boa. Se não estiverem bem, nem tiverem passado uma boa semana, já sabem qual é a bela da situação. Punham-se bem. Ponham-se. Com isto dito, e sem mais delongas, dizer que nós, efetivamente, no futuro, iremos ter novidades. Mas não é hoje. Aqui, ó, novidades. Aquilo, novidades, não funciona. Eles vêm a caminho. Não, há aqui novidades. It's not very effective. Counterspell. Counterspelled. Com isto, dizer que caso nos queiram apoiar, estejam à vontade, nós aceitamos apoios. Principalmente, já viram o nosso estado psicológico. Com isto posto de lado, dizer que esta campanha e sessões podem ter temas que podem ser um pouco fortes para alguns de vocês, se for esse vosso caso, não se obriguem a assistir. Aqui alguns podem ficar chateados, mas não se pensem em vocês. Não pensem em vocês, pensem neles. Não pensem em vocês, pensem nas pessoas. Ai, meu Sem, Deus. forcem saber. Não que lhes faça mal. Não, mas não. Não, Esse mas guião. pensem em vocês. Calma, eu troquei-me. Mas Não pensem em pensem em vocês. vocês. Com instinto. Ai, caraças. E sem mais delongas, novamente, vamos ao resumo da última sessão, que foi hashtag o grupo fazer coisas. Falar com pessoas. Falar com pessoas, principalmente. Saber onde é que era a casa do Felham, preparar, no caso do Corey, preparar um medalhão para não poder ser conectado por divino, magia de divinação. Divinação. A Karen foi fazer um bocadinho de bonding com o irmão. O Thorin, apesar de tudo, à procura da sua Annette, não conseguiu encontrar e teve um momento de conversa, e desabafo com a mãe. E o Corey conversou essencialmente com a Crona. Com isto, o grupo organizou-se, pensou em seguir em caminho de. Ah, não, esqueci-me. Tiveram uma conversa, uma troca de palavras através de sending com o Felhen, ao qual propuseram um encontro, primeiro de um dream, ao que foi rebatido com podemos nos encontrar presencialmente onde vocês quiserem. E o grupo está um pouco à procura de juntar peças e entender quais as razões de esta pessoa estar a fazer o que está a fazer. Com isto, deixámos por último a Selene ir falar com a sua avó, Helena. Se não estou errado, correto? É, Não Helena, sei o Helena, Helena. nome, Helena. A questão é que nem o jogador. Nem o DM se lembram o que é que eles iam falar. Com isto, Pois. nós vamos conversar e, eventualmente, a questão deverá aparecer ao lume. Vamos ver. Porque, independentemente disso, a Selena há de querer dizer alguma coisa, nem que seja pessoal, à própria avó. E com isto, nós chegamos à. Aquela. Peço desculpa. Aquela sala oval, onde teoricamente teria. Está lá ainda a Lura e o Yus a cortarem os diários. Tanto a Alexis como o Artorius saíram para se
deambular, para deambular em certos determinados momentos da que vocês pediram, informações que vocês pediram, como por exemplo soar, como é que estava o portão divino. As esfinges foram pesquisar um pouco sobre magia temporal. O Jamon foi mudar aquela orbe que a cara lhe facultou. A Leila Skrim a procurar saber informações sobre este culto de Loth, que surgiu novamente, e a tua avó, o Slend, está ali um pouco. Ela, tu consegues encontrá-la no piso de baixo. E devido a todas as conversas que tu tens tido com ela sobre Tianin, Serenrei, a vossa cidade, que tornou vossas cidades, pelos vistos, e toda a informação que tu lhe tens passado, ela está ali, naquele hall, onde tu vês o Thorin e a mãe. Num momento de fé, digamos assim. E ela está simplesmente ali, a olhar para as estátuas das duas e a olhar para aquele livro que tu lhe mostraste. Tu lhe deste o livro para ela poder estudar. E tipo, a tentar. Vês que ela está a olhar e está a olhar para as estátuas e está a olhar para o livro e. Há muitos anos O que não havia tão interessado. exatamente, há muitos anos que tu não havias tão tipo tão tu. Exato. E aproximo-me dela. Devagarinho, sem fazer grande. Sem querer quebrar a coisa, só tipo só vou com as mãos atrás das costas, tipo aproximar-me lentamente e olhar como ela está a olhar para as duas. E não imaginas quão lifelike estas imagens são. Quem fez? Não só conhecia pessoalmente, como tinha boa mão para a coisa. Imagens são magníficas, já viste a quantidade de detalhes que aquilo que elas têm? Parece que são tipo, foram cravadas, nunca vi, apesar de tudo, tão, tão. Sim, a perfeição. Perfeição. Calma. Tu referiste uma coisa que, tão próximas da realidade? Pois. Eu depois nunca mais tive tempo para falar contigo sobre o assunto, mas lembras daquela vez que nós tivemos o nosso sonho em conjunto, em que eu falei contigo? Contaste que tu foste tirada do sonho. Fui tirada do sonho. Eu estava a ter nessa altura uns sonhos premonitórios e que depois se explicaram de onde é que estavam a vir. Falei com Sarenrae num sonho, ela veio para mim numa visão, e por isso é que eu estou a falar de experiência. Eu efetivamente vi a figura diretamente. Isso é anime, também cheguei a ver num outro momento diferente. Não sabes o quanto eu estou orgulhosa disso, Slane. Tu falas com duas deusas. Pois tu que me puseste este caminho, bom. Eu Eu não podia. gostava.
posto no caminho, mas nada teria sido até aqui se não tivesses caminhado por ele. Gostava de ter chegado a estas conclusões em condições diferentes, mas pronto. Acabei por, aos tropeços, conseguir chegar a isto. Acho que foi um passo na nossa investigação, que já há séculos que estávamos num impasse e de repente temos um breakthrough. Eu acredito que há muitos breakthroughs por vir. Só que eu preciso de ti agora mais que nunca para estudar tudo isto, para procurar o nome da outra cidade. Agora temos duas cidades que temos por encontrar. Já pensaste nisso? Sim. Eu acho. Temos duas cidades para encontrar e temos de nos focar. Primeiro, naquela que, pelo que tu me disseste, talvez, há uma que está em Alexandria, certo? A outra está fora. Certo? Então, calhar o que nós temos de focar-nos é primeiro aquela que está ao nosso alcance e depois. Há um jogar de tristeza e preocupação quando a avó diz isso, que eu acredito que a avó iria notar logo imediatamente. Sim. Sim, Eu fui ainda que avisada. Tenho que partilhar este peso contigo, tu és a única pessoa com quem eu posso partilhar. Pode haver consequências inesperadas de fazer isso. como assim? Muito negativas. Eu já não me lembro se foi num feitiço de obter informação, portanto, aquilo meio alucinação, meio que não, ou se foi numa das conversas com o Céanine, mas fiquei com a sensação de que para poder resgatar Faelia, aquilo que foi preso ia ser libertado. E o que é que foi preso? O inimigo, ela não sabe? Não, Ou eu literalmente o nunca que é o. falei. Não, literalmente ela pensa que Descobri ele. isso. Ele Eu está descobri que preso, ok? destruiu. Ele acha que só destruiu. Ok. Exatamente. Como assim o que está preso? A nossa cidade foi destruída. Quando eu fui a um templo submarino para combater um dos príncipes do abismo, eu obviamente fiquei muito excitada com a ideia de templo submarino. O que é que será que é isto? E foi aí que descobri que para selar o nosso inimigo ancestral, o K'Toa, foi preciso alguma espécie de sacrifício em que a própria cidade foi selada com ele, ou algo assim. Ainda não consegui os detalhes assim um bocadinho mais próximos, mas sim. Para Já libertarmos tens um. Faelia, temos que libertar o K'Toa. O K'Toa. E para descobrir a outra cidade precisamos. Literalmente, ela. O low pitch que eu fiz é. Ela a Ela ficar tipo. triste, sim. E nunca quis contar isto a mais ninguém, porque eu acho que isto é um burden terrível para pôr noutra pessoa. Mas tu és a única pessoa forte o suficiente para aguentar com este peso comigo. Eu tenho um peso da nossa espécie inteira por cima de mim. Saren Rae
quando Sarah, não, Sanine, quando falou comigo, expressou como nós éramos a espécie que ela criou, os sociais que ela criou, e que eu agora tinha que fazer isto, tinha que nos trazer de volta ao aquilo que nós éramos. Mas isto é demasiado peso para uma pessoa. Foi Siren Ray que falou disso? Sim, a parte do Celestial foi Siren Ray. Ah, está bem. Okay. Isto é um peso tremendo. E eu não sei se nós no futuro não deveríamos de fazer uma reunião com todas as Siren. Convocá-las dos 7 cantos do mundo para falar isto. Todas juntas. Quando as coisas acalmarem, Vitor. Oh. Sem dúvida, isto tem de ser uma decisão a tomar por todas. Ou pelo menos aquilo que a maioria quiser. Não somos muitas, mas... Pois não, acho que somos... Temos de arranjar aliados e capacidades para que o problema não seja garantido. Cabo... Ao fim e ao cabo, depois temos uma cidade vazia para popular. Eu vou adicionar aqui. Eu sei que elas ficaram presas vivas. Ao fim e ao cabo, temos uma cidade para popular. E não podemos dar ao luxo de perder mais membros. Talvez não tenhamos. Eu acho que não foi só a cidade. Como assim? Quem estava dentro da cidade não saiu da cidade. Tá. Para isso lá. Eu acho que sim. Eu quando se falou nisso, a única coisa que me foi falado, já não sei se foi falado ou se li, fui investigar a coisa no momento, mas contaram que havia em Isle Cross um evento qualquer, uma coisa de magia similar e que relembraria isto, tipo estase temporal, que as pessoas ficam tipo presas numa bolha, e eu acho que pode ter acontecido algo assim. Teoricamente, vou adicionar aqui em rendimento, teoricamente tu viste imagens, uhum, de elas presas. Ou eu vi mesmo. Tu viste, okay, imagens, literalmente. Foi por isso que eu fui investigar essa outra situação. Já não sei se foi num Arcana Check ou falei com alguém, já não me lembro. Tu foste-te dado visões de... O sim, pois foi. Já me lembro. Já não está a lembrar. Eu não... Eu às vezes... Muitos anos. Muitos meses. Muitos meses. Elas estão presas num tipo em bolhas. Eu vi isto acontecer. Bolhas temporais. Ou seja... A minha... Nós somos muitas. Nós não estamos em extinção. No momento em que nós os libertamos a cidade, mas libertamos-las elas também.
mas isso também nos põe um problema moral. Se elas quereram ser libertas, sabendo o que serão, elas sacrificaram-se. Pois, elas foram elas que, de propósito, fizeram isto a si próprias, não é? Podem levar a mal, pelo menos no momento. Ei, mas se nós fizermos a parte... Para Exatamente. Vamos pensar positivo. Ainda bem que ninguém está tipo aqui, porque há aqui toda uma rola coça de emoções que é tipo... Em que há muito... Se vocês se vissem esta conversa, iam ver tipo duas Selenes. Pois. Alguém é mesmo a avó de outra pessoa. Pronto. É muita coisa para processar. Eu tenho... Eu vou começar a contactar. Quando sair daqui, eu vou começar a contactar pessoas. Pessoas amigas. Organizámos um concílio. Estou entusiasmada. Não percebi. Estou tão entusiasmada. Pois, que tanta coisa, e tens um livro inteiro que ainda só livros, uns parágrafos. Tens de dizer onde é que é aquele templo. Eu vou lá. Ao templo? Ok. Fuck, eu não tenho mapas. Ande comigo ali à sala. Eu consigo mostrar-te numa fucking orbe gigante que mostra o planeta todo. Por isso, é mais rápido ao contrário. Isto é incrível! Isto aqui é as coisas mais fixas do passado, com todas aqui. O que sobreviveu está aqui. Eles podem ser às vezes uns cabrões. A nível de... Ai, nós somos os deuses e não queremos intervencionar e blá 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 e blá blá blá. Mas tens que fazer isto, no entanto. Mas é assim, eles até tinham até cabelo. Que boas capacidades que é preciso. Sim, tinha cabeça. Também tinha tempo de pensar nas coisas, não é? É o que dá a ser imortal. Dá o seu jeito. Mas pronto. Eventualmente, vocês... Se quiseres continuar a conversa, mas enquanto estás a conversar, tu estás a ir a mostrar a cena e assim, ok? Por isso, se quiseres adicionar, continuar a conversa, apenas está a acontecer isto no entretanto. Enquanto estamos a andar. Exatamente. Agora, voltando àquilo mais presencial que temos. Certo? O que vocês têm. Já conseguiram perceber qual é que é o... A razão. Eu tenho a minha teoria. Não sei qual acertada está, mas eu acho que há aqui um componente familiar em que ele fez. Não propositadamente, mas sem querer qualquer coisa que levou à morte da sua esposa e da sua criança. E tudo isto não passa de uma birra irritada contra o mundo. E considerando que ele era um demonologista e que estava a fazer... Black Magic. Eu acho que isto tudo contra os demónios pode ser vingança contra os próprios demónios também. Acho que há uma parte disso aqui no meio. Seja ele.
a utilizar os demónios para... Com que objetivo? Pois é, isso que ainda não conseguimos chegar. Não sei se ele detesta Tharizdun, quer se vingar sobre Tharizdun, ou quer vingar sobre todos os demónios, ou fazer com que eles acabem por deixar de existir ao ser Tharizdun. Não sei, falta aí. É esse o último ponto que nós ainda não percebemos. Tipo, qual é que é o endgame? Ainda não percebemos. Ou ele quer tornar-se Tharizdun e tipo, subjugar os demónios dentro de si próprio? Ou escravizar o Tharizdun? Ou destruir o mundo e o universo? Porque fuck everything. Eu ainda não consegui chegar lá. Ela diz, tipo, vocês estão a caminhar enquanto ela começa tipo, a olhar para o... Não faz sentido. Sim. Porque assim, ele quer se vingar dos demónios, certo? Mas chama os demónios para cá, para depois os absorver. Uhum. Depois... Uhum. E como é que ele quer subjugar Tharizdun quando tem Tharizdun dentro dele? Eu não sei, tipo, se eu me quisesse vingar de uma criatura, escravizar o seu poder dentro de mim, pode ser uma maneira de o fazer, não sei. Ou então suicidar-se enquanto tem Tharizdun dentro de si e matar os dois ao mesmo tempo. Seres imortais. Ah, mas quem com ferro mata com ferros morre. Se calhar um deus automatar-se consegue. Há qualquer coisa aqui que não bate. Continua a não bater certo. Pois é. Agora vamos fazer o quê? Nós queremos ir à casa dele e cheirar. Onde tudo aconteceu, o Ground Zero disto, não é? E falar com ele, não é? E que também queremos falar com ele, sim. Tenho que ter isso também. Já estou a um ponto no processo em que cuidado já não serve de nada. Parece demasiado confortável. Eu vou assumir que se calhar ela estava na mesma sala quando vocês estavam. Estava. Ela definitivamente estava. Ele parece demasiado confortável para... Para simplesmente... Percebe o que quer chegar? Sim. Não, isso já sabe que sim. Ele sempre nos ganhou. E ele está confiante que agora que está mais poderoso que isso se vai manter. E eu não consigo dizer que ele esteja errado, não é verdade? Tende a não agitar as águas, se for a falar com ele. A questão está mesmo aí. O que é que vai parar de fazer o mesmo a nós? Tenho um plano, fogo. Eu tenho um. Não, ao menos agora já não consigo ver. Ou não vai conseguir ver enquanto vocês estão a prescrutar por aí, certo? Acho teoricamente. Que não. Acho que não.
Em último caso, pensa: o que é um mero humano contra alguém que está-se a habilitar aí contra um semideus? E ela faz-te um wink de Okutoa. Ele já está a tentar entrar nesses meios. Tenham sempre um pé fora e outro dentro. Eu já nem sei se não deveria ir sozinho. Não. É que dá-lhe a dar demasiada vantagem. Como assim? Dá-lhe vantagem? Bem, nós vamos dizer para onde é que vamos, ele aparece. Com os amigos todos. Ilumina-nos a todos de uma vez. Ele, depois de ter jogado aquilo que já jogou com vocês, acham que se ele vos quisesse matar, já não teria feito? Ah, mas por essa lógica, então isto está tudo fodido. Não vale a pena fazermos nada. Sabe, ele literalmente andou a fazer discursos com vocês paralisados, certo? Qual era a dificuldade dele de agarrar numa adaga enquanto vocês estão paralisados e cortar a garganta? Porque é que desta vez será diferente? Eu não sei se não deveria ir só um simulacro meu, então. Não sei. Não há boas soluções aqui. E o simulacro vai com capacidades a menos do que as tuas, itens Vai. a menos, e não sabes se ele vai voltar e vai voltar como, de que forma, que alterado, se ele for tipo. Ele tem capacidades arcanas, que a entidade que ele não pode tipo, agarrar no teu feitiço e simplesmente alterá-lo. Isso aí, nós poderíamos espiar a conversa com Crane enquanto ele está a falar com o simulacro. Sim? Não sei, não temos boas soluções. Porque se ele pode fazer isso tudo, porque é quem é que te garante que eu vou lá e depois quando voltar sou um Terminator Sleeper Agent e mato-te a ti e a toda a gente aqui. Não podemos pensar assim. Quanto mais pensarmos esse pormenor, pior é. Se ele consegue fazer isso a um simulacro, também consegue fazer a mim. Mas pronto. Não estou nada confiante nesta situação. Já estamos a fazer uma estupidez. Mas a este ponto já só falta fazer as coisas estúpidas. As coisas certas ele conseguiu manobrar-vos. Vamos ver o que é que vai dar. A única coisa que eu te peço é: tem cautela. Seja qual for a decisão que tu tens, estamos. Está bem? Vou buscar o resto da malta.
se quiseres fazer alguma coisa tu por tipo, conta própria, tens algum tempo. O Cory demorou tipo 4 horas e isto não demora 4 horas. Por isso, se tu quiseres, podes fazer mais coisa. Dedicaste a alguma coisa em específico. Fica a ler o livro com ela. Okay. Rola-me investigation com vantagem neste caso. Tu estás a ler sobre Thalia e sobre essencialmente a cidade e o que é que ela significaria e qual eram os povos amigos. E existia três povos, três povoados. Ok. De comunidades que eram aliados? Aliados, digamos assim, exatamente. Não era propriamente aliados de que tu vais para a guerra, nós vamos para a guerra, ok? Ah, vizinhos, tipo... Pronto, sim. Aliados, à mesma. Por palavra que se utiliza no português, é aliados. Sim, portanto, sim. Podes utilizar aliados. Em que... E de alguma forma... Esses povos tinham conexões e ligações diretas e meios de comunicação direta com a ilha de Thalia. Ok. Um povoado de... Yuan-ti? Yuan-ti! I love Yuan-ti. Um povoado de Merfolk, Merfolk literalmente tipo, tipo, ok. Não, tritões. O que eu quero dizer é tritões. Tritões, ok. Tritões mesmo, Merfolk mesmo. Nice, Merfolk, nice. Fishman Island. E um povoado de Aracrocras. Os esquisitos, boa, adoro. As minhas raças favoritas. Adoro raças esquisitas. Nice, que bicho. Para já é aquilo que consegues obter. Já ouviste falar alguma coisa disto? Eu vou-te dizer uma coisa, Slane. Eu, em algumas horas aqui, já descobri coisas que nunca vi na minha vida inteira. Isto é incrível! Tipo, isto é toda uma nova perspectiva. Temos que falar, temos que procurar por... E eu antes de entrevistá-los, tipo, já ouviram falar? Coisas antigas, menções e, tipo, maneiras de comunicação. Se calhar eles têm tipo, bolas de cristal para comunicar. E, tipo, tritões? Tritões onde? Baixo do mar? Por cima do mar? Ilhas? Aracocra, eles vivem nas montanhas. Onde é que são ilhas que têm nas montanhas? Na costa, na costa? Qual costa? Fuck! Qual costa? Não diz aqui! Eu agora estás tipo a ler profundamente, ok? Sim. Não... Mais ou menos ao final do tempo consegues tipo chegar a este ponto. E eles falam as ligações, redes de conexão, alguns métodos até mesmo de transporte entre locais. Temos que os encontrar! Onde é que estavam os bonfires para chamar ajuda? Uh,
Tu queres procurar tipo um mapa da Menagerie? Quero! Do Lucidian Ocean, tipo, já nem limito lá. Tipo, quero ver que. Vou procurar, tipo, abrir aquela merda, tipo. Fuck, onde é que. Nomes estranhos que me soam aí o anti. Vou-te pedir que me roles um history, não por ser algo que tu vais te relembrar, mas por utilizar a inteligência. Ok. E eu acho que tu tens proficiência. Tenho expertise. E não esquecer do tal do Foresight. Que durou 8 horas, está a chegar ao fim das 4, não é? Deixa-me só procurar aqui um mapazinho. Que eu tenho os mapas. Existe mapas? Então. Tu vês. O que é que tu vês neste mapa? Vês nomes? Alguns. Não todos. 33, certo? Sim. Não, na verdade acho que vejo todos mesmo. Ok. Não há. Ok. Vou-te dizer que existe. Que existe uma referência que é sul do. Como é que é dizer? Isto é, a nível poético, é mais como to the south of the everlasting smoke. Uhum, ok. Oh, ok. Do smoke perpétuo, tipo... Exatamente. A do sul, vulcão do, ativo. Do a sul do... Da fumarola perpétua. Sim. Podemos encontrar os nossos amigos tritões. E para já é a única coisa que tu consegues obter daqui. A sul da fumarola eterna perpétua. Ok. Ok. Isto é um começo. Temos que procurar vulcões ativos. Eu vou procurar o. Eu vou procurar o. Eu vou procurar o. O templo. E vou começar a preparar o concílio. Ótimo, depois... ótimo. Vou pedir a alguém para fazer uma lista. Uma reportagem, um reporte de todos os vulcões ativos a esta data. Isto é... Pelo menos. Também é verdade. Mas, já. Se eles dizem perpétuo, vamos acreditar que não é só... Vamos acreditar que é perpétuo. Mas pronto, basicamente consegues ter esta informação. Ok. E passadas estas horas todas, volta ao Cori, certo? Exatamente. Já tenho o plano! Perfeito. E tenho as botas para o Tori. Melhor ainda. O Tori pronto. Toma as botas. A cara, não sei se volta, se não volta, se é preciso ir buscá-la.
Porque a Karen não sabe quando é que o Corey volta. Eu por acaso, a Karen está à espera que alguém... Eu reparei quando é que ele, ela não era isso que era a pergunta. Eu reparei para onde é que ela foi? Sim, pelo menos que reparaste que ela saiu com o irmão. Epá, tu és insightful o suficiente para... Eles querem privacidade. Tipo, eles não são aqueles tipo de que vão para a cidade passear. Por isso... A questão é... Vocês combinaram uma hora, por isso é que o Corey deu só luz para fazer porque vocês combinaram daqui a X tempo. Sim, sim, sim. Sim, se disseram. É aquela questão, se disseram às não sei quantas horas, às não sei quantas horas. Vocês têm de ir para às 5 horas. Tipo, às 5 horas encontramos todos aqui de volta para fazer cenas. Se o Corey entretanto se despachou mais cedo e se o pessoal quiser ir mais cedo, é uma questão de. O Corey aproveitou mesmo as horas para fazer mais um item. Ok, então sim, a cara acaba por aparecer à hora que combinada. Ok. Vocês agora estão só com vocês. Para já. Estamos a sentir-nos todos prontos para isso. Falta a imagem da família que a Lura ia arranjar. Yeah. E que nós até rolámos para ver se era accurate ou não. E tu disseste previamente quais é que eram os valores necessários e saiu o valor necessário. Yeah, eu preciso dessa imagem para fazer o que a gente tinha combinado. E vocês são nos dados a minha imagem. Nice. Ok. Oh, goddammit, era um bebê! Não! Isso é mau! Fuck, disse aquilo do teste ao universo. Não! Merda. Que merda. Man. Shit. Esta era a foto que nós conseguimos obter da... Aliás, isto é uma cópia de um retrato que foi deixado na mansão. Ou vai ser interessante a reação dele, então. Pesado. Ok. Só para recapitularmos. Quem é que vem? Eu. Karen. Corey. Thorin. Ryan. Zuzu. Gilrock. Yes. Deixa-me fazer contas. Portanto, 1, 2, 3, 1. Ok. O Orion vai gastar todos os spell slots de nível 4, todos os de nível 5 e um de nível 6 para fazer Freedom of Movement. Em toda a gente. Em toda a gente. E para relembrar. Portanto, durante uma hora. The shadows cannot grab us, you fuck ass motherfucker! O Freedom of Movement está o quê? Deixa lá ver. Tá, eu já pus ali. Sim, já vi. Dá jeito! Ah, ok. Sim, é a parte final que... Porque a parte do Difficult Terrain é... Pois, mas a paralisada e Restrain, que ainda por cima faz os dois, a habilidade dele. Yeah. Pronto. Ok. Nice. Thorin. Eu agora olho para o Thorin. Fica sempre à beira do Zuzu. Porque por causa do globe, a aura dele protege contra Counterspells. Por isso, se alguma coisa acontecer, vamos ficar todos perto de ti e tu perto do Zuzu para ele não te foder o feitiço de World of Recall. Ok? A nossa vida está nas tuas mãos. Ah, eu preciso aqui. Já estás habituado. Qualquer coisa para dar umas cartas do gajo.
Exatamente. Pronto, maltinha. Então é para ir para a frente, certo? Sim. Diz? É para ir para, ir para a frente, certo? Sim, se tiver que ser mesmo, mas vamos tentar sempre não... Isso é a última hipótese, está bem? Mas a gente vai ter com ele agora. Vamos. Com ele agora? Sim. Sim, primeiro, ele não está lá já, mas nós vamos lá primeiro e depois vamos chamá-lo. Ok. Pronto. Maltinha? Estava um bocado... Estás à espera disto há muito tempo? Estava um bocado confuso. Está bem. Nós estamos... Pronto. Há muito tempo à espera deste confronto, desta conversa. Vamos manter a calma. Vamos ser quem nós somos. Vamos mostrar a nossa garra e a nossa personalidade. Mas manter... a genitália nas calças. Nada de... abusos e disparar antes de fazer perguntas, ok? Isto é uma conversa. Cara. Sim, cara, mantém a genitália dentro das calças. Ela não mal... sai, mas ok, chora. As calças é que saem. Mantém as calças, cara. O meu nome é Karan, não é Thorin, mas ok. Sim, Thorin, mantenho nas calças. Ela até se chapava. Pronto. Estamos prontos? Sempre... Vai correr tudo bem? Mas sempre é para fazer aquilo quando a gente chegar lá da... Sim, sim, dele. Sim. Ok. Ok, got it. Tudo isto para dizer que estou a fazer... O discurso de Inspirational Leader para dar 27 temporary hit points a toda a gente que ouvir. Ok, tá sempre jeito. Faz isso, eu não ativo ainda a coleira do Gilrock, que eu ia fazer isso, portanto. 27 e pronto. Temporary hit points, nice. Zuzu. A casa dele é algures aqui, só que o mapa não vai mais perto do que isto. Leva-nos para lá e depois encontramos o resto do caminho, está bem? Bem, pois, é que tal questão, e eu consigo, pois, também. Eu confio em ti. Pois, eu sei que confias em mim, já deu para perceber. Todos nós confiamos. Toda a gente confia em ti. Ah, vocês agora estão a afagar o ego. Pois, pois. Está bem, eu tenho disso, eu até gosto. Sabes, é que tu tens um ego grande, o problema é esse. Eu tenho o ego do elefante. Que eu sou. Calaste-me com essa, também. Vai lá, seu mamuto. Bem, está certo. Vocês começam... Querem-se mesmo dela sair daqui? Tipo, onde estão? Não, estou a perguntar, tipo, se vocês querem sair daqui, se querem se deslocar para algum sítio. Podemos sair, tipo... Eu estou a perguntar para perceber. Eu acho não, que daqui... acho que podemos fazer aqui, não é? Daqui para fora dá? Já fizemos. Já fizemos. Vocês já fizeram de uma sala que tinha um círculo de teletransportação. Mas, também, primeiro foi o Yu que fez teleporte, magia arcana, e aqui estamos a falar do Zuzu, que a tinta da caneta arrebentou. Yeah, o tempo todo. Ai, que graças. Tenho na cara? Não, por acaso não. Não. Que merda. Pior é que me cagou a outra caneta. Foda-se. Por isso é que parou de escrever. Podes continuar a falar, que eu estou a ouvir, está bem? Vocês juntam-se todos então. E as pessoas que vocês pediam para vir averiguar coisas, foram averiguar coisas e não voltaram. Sim. Só existe
uma pessoa que antes de vocês voltarem vos chega ao pé de vocês e vocês conhecem Alexis e não é, e ela não é muito, mas é o que eu posso dar agora. E ela toca em vocês, todos, e vocês sentem uma energia quente dentro de vocês. Não sabem o que é. Saberão se até. Ok. Vocês vão para a vida em risco, em alguma palavra. Rodrigo, relembra-me, o Yusuf fez o quê na cara? Mind blank. Ok. Aliás, ele fez contingency de mind blank. Blank. Ok. Ou seja, se algo ocorrer que precisa, ativa automaticamente. Exatamente. Yeah. Sem gastar agora. Ou seja, acaba por ser melhor do que só fazer mind blank. Yeah. E depois dura 8 horas ou lá o que é, né? Depois de ativar, dura 24. Oh, isso, mas pronto. O contingency em si dura 10 dias. Pronto, sim, sim. É tipo 11 dias, mais ou menos, de feitiço. Mais coisas, menos coisas. Mas sim, ok. Obrigada, Alexis. Graças. E vemo-nos daqui a umas horinhas. Acho eu. Espero eu. Vemo-nos definitivamente. Sim. Vamos nos ver. Força, Zuzu. By the way, só para eu me simplificar e não estar a tomar conta disto. Para vocês saberem. Uhum. Durante a próxima hora. Uhum. É como vocês tivessem em Aliora. Oh! Oh, nice. Nice! Todos nós? Nice. Nice. Só para eu não estar tipo aqui a sim, tentar sim, sim, sim. Diz-me uma coisa, é como se tipo cada um de nós tivesse um Holy Order? Não. É como está se tivesse... É assim, tecnicamente quando okay. O Thorin faz o Holy Order é durante um minuto, enquanto eu manter a concentração, vocês têm aquelas vantagens. Sim. Neste caso... É uma hora. É uma hora, ok. Got it. As vossas personagens só sentem tipo um calor interior. Uhum. Sim. Sim. Ok. Nice. Merda da tinta. Let's go. Estou vendo bem. Caneta do Comic Con, porra. As Lucky Bags não são lá muito lucky. I'm Lucky Bags. Vocês fazem telepata. Yes, we do. E vocês
Terra. Não vos acontece nada, vocês já se tinham teletransportado daqui. Ainda para mais através de energia divina, porque isto é os Zuzu a fazer. Os Zuzu a fazer, exatamente. Vocês param algumas centenas de metros. Apesar de não conseguirem fazer pinpoint direto, vocês não estão muito longe. De uma... Claro. Uma mansão. Digamos que não chega a um keep, é quase como se fosse uma state que tem uma zona vedada à volta. Assim nas periferias de Emon, ou seja, está mesmo fora. Vocês têm de caminhar para aí uma hora e meia até conseguirem chegar. Conseguem visualmente ver, mas a nível de distância ainda estão bastante longe. E conseguem literalmente ver um envelhecida. Vocês veem janelas a abrir e a fechar ao longe, mas veem que o vento as move completamente crépita. O que é que vocês querem? Adoro a casa. E principalmente veem que um bocadinho fica off daquilo que vocês esperariam. Tipo, aqui é uma mansão típica que existiria em Emon, mas num dos cantos há tipo uma torre maior. Não, é ok. Because the wizard gonna whiz. Possivelmente há de ter sido ali onde ele. Não? Onde ele foi apanhado? Vamos ter que chegar, não é verdade, cara? Para descobrir isso. Eu agarro com força o staff do... do... Yug? Foda-se, que branco. Sai-me sempre Zaid, tipo... Yeah. Zaid, Muad'Dib, Lissanada Kaib. Foi como a gente o conheceu. Yeah. E... eu agarro com força e tipo, apoio-me nele à medida que vamos em frente. Ok. Vocês caminham. Vamos dizer que, imagina, vocês estão tipo na estrada principal e aquilo é quase como se tivesse de contornar uma pequena floresta para chegar lá a essa state. E ela está quase assim meio a subir. E vocês caminham e apesar de tudo, vocês começam a ir na direção daquilo. E os vossos pelos da nuca começam a eriçar, não é? Não é por mais nada. É por tudo. Claro. Não é que sintam nada de... ninguém é a pessoa a observar-vos, não sentem nada dessa parte. Mas o próprio ambiente, o próprio estado de destruição daquela casa, que apesar de tudo, se mantém em pé, apesar de... estão a ver aquelas casas das histórias de terror? Está mais ou menos assim nesse ponto. Olha, caiu-te o Ace caiu. Spoiler? Casa assombrada. Spoiler? Casa assombrada ou Sky? Pronto. Alguém quer falar? Quer passar uma mensagem? Ai, não lutes contra o Black Bird. Essa é a mensagem que eu quero passar. Temos um minuto, não temos? Um minuto? Bem, como assim? Eu considero que vocês não estão tipo
storming tudo para a casa, por isso vocês têm alguns metros em que vocês estão a caminhar. Dê-me literalmente um minuto, se faz favor. Pelo sim, pelo não. Está aqui já há muito tempo. E eu vou fazer a Commune with Nature. E 3 milhas. Portanto, eu suponho que consiga facilmente apanhar a casa toda. Sim, sim, estás esperto o suficiente. E portanto, Powerful Celestial Fiends, Fey Fiends, Elementals or Undead. Prevalent Plants, Minerals, Animals or Peoples. Influence from other planes of existence. São as três coisas que eu quero saber. Pronto. Powerful Celestial Fey Fiends, Elementals or Undead. Não encontras. Se sermos nós. Vocês não são Powerful. Ei! Coitado do Zuzu. E o literal Kirin. É uma suave. I'm just joking. Eu sei. Mas nós somos haters. Tirando vocês, não encontro nada. Por análise de plantas, tu vês que é muito aquele... O tipo de planta das florestas à volta de onde tu conheces como uma palma da tua mão, ou seja, não há assim nada de especial. A nível de animais... Há pequenos animais, esquilos, pássaros, uma raposa, até talvez um lobo, mas animais normais, uhum. Ok? Ok. Pessoas não há. Ok. Nice. Também é bom. Influência de outros planos de existência. Não é uma presença tão forte como tu sentes quando existem, por exemplo, portais para outros planos. Por isso tu podes quase que tirar essa... É quase um... Estás a ver a faint aura que os tieflings dão de Fiend? Uhum. É a mesma coisa que tu sentes. Ok. E diz-me uma diz que é de outros planos. Sim, sim, sim. Sim. Na casa toda ou só num sítio específico da casa? Vou dizer que é numa zona minimamente central à casa. Ok. Pronto. Era isso que eu queria saber. Ok. Mas não consegues identificar. Aqui não diz qual é que é o plano. Tipo, sim, sim. E tu percebes que é muito faint, ou seja, é quase como se fosse um odor de algo, percebes? Não é... Sim, já foi há muitos anos também, portanto, o que é bom quer dizer que já é uma coisa muito antiga. Ou então é algo muito fraco, não sabes. Sure, também é verdade, sim. A única coisa que eu te digo é que é totalmente... É como quando tu fazes pinpoint a um Fiend ou quando tu sentes a presença de um Tiefling. Tiefling, ok. É a mesma grau de... mesmo escalar. Sim. De tu sentias os portais e aquilo que tu estás a sentir aqui. Ok. É como se fosse um pequeno heartbeat. Muito, muito pequenino. Nada como seja tipo... Uhum. Sim, estou a perceber, estou a perceber. Ok. Portanto, não há pessoas, animais normais, não há nada de Fey Fiends, Undead e Elementals muito poderosos aqui.
Okay. Se há dos outros, olha, peço desculpa, não sei. Não consigo perceber isso. No entanto, há uma ligeira, mas tipo mínima influência de outros planos. Tipo, estão a ver. Imaginem tipo a quantidade de find que está tipo dentro de um tiefling em comparação. Só que numa área. Sim, tipo, em comparação com um fiend mesmo, tipo, um demónio do inferno. É tipo isso. A diferença dos portais, que eu conseguia sentir quando a gente estava à procura dos portais, tipo, pouco está agora ali na casa. É, ali na zona mais central da casa que eu estou a sentir isto, mas... Ok. Yeah, é tipo assim. Não sei se é de ser muito velho, se é de ser uma coisa tipo mínima, ínfima. Yeah. Ok. Eu e o Orion vamos manter um olho nisso, porque nós conseguimos também detectar, mas é mais próximo, esse tipo de coisas. Orion, mantente atento. E é basicamente eu a dizer para o Orion fazer, ele como Kirin consegue fazer Detect Evil and Good inatamente, sem limite. Tipo. Ok. É 30 pés, não é nada especial, mas... E também o meu Divine Sense é... quanto? Já, isso é que eu nunca me lembro. É 60, é um bocadinho mais. Mas isso, pronto, é tem mais limites. Quanto mais perto eu faço. Ok. Mas pronto, isto foi o que eu consegui perceber antes da gente chegar. Eu vou-me começar a aproximar da casa. E vocês estão a fazer o caminho? Uhum. Ok. O que é que o teu plano mesmo terá? Para além disso tudo, o que é que tu queres fazer? Quando a gente... Então, a minha ideia é quando a gente... quando tu o chamares, eu faço o summon... Ou um bocadinho antes de tu o chamares. Eu faço... Uhum. Eu vou fazer summon de um Hobgoblin. Que depois pode uhum. fazer uma... Eu acho que eles têm a capacidade de fazer, tipo... criaturas, tipo... ilusões silenciosas. Ok, ok. E tipo, a minha ideia era tipo ele fazer isso da mulher e da criança dele. Ok. Tipo, quando ele chegasse ser do género tipo... Nós ser, sabemos. Ele ser recebido por essa ilusão e não propriamente ser recebido por nós. Nós aparecer depois, ou tipo... vermos a reação dele e só depois tipo, estamos aqui. Ok. Está bem, pode ser que isso desplete algumas emoções nele e o faça baixar a guarda em termos de da informação que ele está a tentar proteger. Não consiga proteger tão bem, não é? Sim. Porque está tipo preocupado, sei lá, está afetado? Está afetado, é isso. Eu estou mais naquela do ele ficar então, afetado. Então, sim. Ok, já percebi. Eu nunca tendo ouvido a voz da e como a Loura não conseguiu, tipo... Acho que é boa ideia, exato, ser uma imagem silenciosa, já que não sabes como imitar, não é? Sim, é um bocado difícil eu depois conseguir fazer isso. Não, mas também não é importante. Acho que, acima de tudo, a ideia aqui é mostrar. Nós sabemos, por isso não vale a pena esconder isso. Sim. Bora. E vocês caminham em direção à casa. Com a aproximada mesmo, vocês começam a ver agora os portões que estão fechados. Tem um cadeado à volta que se encontra partido.
E existe um, uma entreabertura dos portões. Têm as correntes, mas elas partidas, elas abriram um bocado. E como é que vocês querem abordar agora esta casa que vocês veem? As correntes estão partidas? Sim, as correntes estão partidas. É assim, o portão teria uma fechadura que, por não haver chave ou por não saber qual é a razão, não está a ser utilizada e foi trancado com correntes. E neste momento, essa corrente está partida. Exatamente. Okay. Parece que foi partida há muito tempo, ou não dá para perceber isso? Rola-me uma investigation nessa situação. Posso ajudá-lo? Ele tem foresight, por isso o teu, o teu ajudar vai só dar-lhe vantagem que ele sim, tem. É isso. Depois. 29. Nice. 29. Tu começas a ver e tu consegues perceber que a nível foi algo que foi partido através da, da ferrugem. Ok. As correntes enferrujaram e depois a certo e determinado momento foi forçado e ela acabou por partir na ou nos locais mais ferrugentos. Mas okay? Foi forçado então, consigo perceber isso. Foi forçado, sim. A questão é isso, tu foi forçado, mas partiu, no, não foi tipo cortado em específico naquela situação. Okay? Mas sim, foi forçado. E também saberias que foi forçado de forma a que ou foi puxado. Existe uma molga dela na... nas grades. Exatamente. Das duas, uma. Ou foi puxado e amolgou, ou então foi empurrado e amolgou. Foi empurrado de dentro para fora. Não, tu não consegues ver de que lado é que foi. Consegues é perceber que ou foi rebentado ou foi empurrado. Ok. A quanto perto é que está a casa agora? Agora tu deves estar para aí a uns 100 pés da casa. 100, 150 okay. pés. Existe uma zona de jardim grande à volta da casa. É estranho. Oh. Tu começas a ver, vocês todos começam a ver a casa. E a casa é... como é que eu ia te explicar? A casa foi construída, ou pelo menos estava organizada, de uma forma bastante acolhedora, simpática. Estão a ver aquelas casas tipo... pitorescas. Exatamente. Ok. Ok, ao entrar... é uma casa de primeiro andar. Ou seja, o resto chama em primeiro andar. Eu quero fazer Divine Sense agora. Não sentes nada. Rodrigo, olhando para o chão, consigo ver pegadas humanas, recentes. Espera, o Orion dá-te guidance e eu quero, quando vejo que tu te abaixas, eu quero te ajudar e tentar usar o Historian para tentar recordar-te, tipo, as botas que o Felrim usa e esse tipo de coisas. Botas que já vi usadas pelos magos da Arcana Pansófica. Coisas que possam ser pertinentes. Ok. Portanto, dá-te vantagem. Mais 6, mais um D4. Ok, então foi 14. Mais 3 dá 17. Mais um mais 6, não era? Ou um D6? Sim. 6, 6. 6, portanto, 17, 23. 23. Mais um D4.
Já foi. Já está. Disseste Survival, não foi? 29, 30, 31, 32, 32. 32. Ok. Consegues perceber, não? Que existem pegadas, sim. Não são nada daquilo que a Celene está a dizer. Estas e estas. Não, sim. Não faz lembrar nenhuma dessas, nem as botas do Felrim, nem as botas de ninguém da Arcana Pansófica, ninguém. Ok. Consegues perceber que são rasgos bastante simples nas botas? São umas botas, sim. Rasgos bastante simples. Não são muito antigos, mas também não são muito recentes. Okay. Ou seja, das duas, uma. Ou ficaram aqui. Tem de ser, visto que vocês estão no verão. Teve de acontecer desde o último inverno até agora. Ok. Por causa de chuvas. Chuvas teriam lavado. Sim, ok. Certo? Sim. Apesar de haver chuvas durante o outono, durante o verão, não são chuvas que pudessem tipo, arrastar pegadas bem salientes na terra. Ok. E tu consegues perceber que são... Estamos a falar de um 33. São 4 sets de pegadas. Ok. 4. Tanto tem 4 sets de pegadas e tanto tem entrada como saída. Ok. Ok. Tu não sabes qual foi a ordem. Sim. Se eles saíram primeiro e depois entraram, ou se entraram e depois saíram. Ok, pois. Eu viro um passando. Talvez... Estas, não sei se foi o Felrim, eu acho que não. Não me parece que seja. Mas se calhar foi este o set que fez isto. E eu aponto para o portão. Ok. Mas... Bem, duas uma. Ou eles estão lá dentro ou já se foram embora há muito tempo. Isso. Quer dizer, seria um bocado estranho a casa estando como está, eles continuam. Quer dizer... Pode haver fantasmas lá dentro. Pode sempre haver fantasmas, na tua opinião, cara. É verdade, eu sou um imã para eles, portanto. Mas fantasmas a gente dá-lhe com a xarope. Se nos quiserem matar, sim. Se não quiserem, vale a pena. Eu já estou habituada a ter fantasmas em casa, portanto, e eles propriamente não são aqueles que querem bater. Eles, por norma, pediam uma ajuda e eu ajudava, eles perseguiam à sua vida. Isso é fixe. Isso é fixe. Medium, aquelas malucas que dizem que encaminham espíritos e essas eram... Não. Sabes usar um Ouija board? Não. Eu simplesmente não tinha mais nada para fazer, estava aborrecido e ajudá-los. Isso é fixe. Eu estou a viver na casa onde a família ainda continua lá, portanto. Nada awkward. I know, eu já tentei ajudá-los, eles não me querem. Eles entram quando estás na casa de banho? Que eu tenha visto, não. Dá-me um arrepio essa, o primeiro, o que disseste antes do não. Weirdos. Como é que vocês querem atravessar este portão? Eu quero com o Mage Hand pela cintura. Okay. Eu quero com o Mage Hand tipo empurrar o portão. Ok, que empurras o portão. Ele encosta no outro. Desculpa. O portão abre? Não, ele encosta no outro. Tu, se queres com o Mage Hand empurrá-lo... Ah, tem que ser para fora. Tem que ser para fora. Ok, ele então abre. Com o Mage Hand, desculpa. Eu agarro na trave
aqui, tipo. Assim que tu puxas e começas a puxar na tua direção, uhum, começas a ouvir um barulho da corrente a cair. Uhum. Verdade. Ok. Faz barulho. Ok. Barulho assim alto. Ok. Ok. Acho que anunciámos a nossa chegada. Não há problema. Eu começo a olhar lá para dentro. Vejo se há algum tipo de movimento. Não. Ok. Quer dizer, rola-me perception. Tu estás ativamente à profunda. Yeah. Não, não é mau, não é mau. Eu acho que é sempre tipo. Vinte e três. Não. Tu olhas lá para dentro e tu não vês. Irã, tipo os movimentos dos cortinados que tu consegues perceber que são de correntes de ar. Eu acho que estamos bem. Eu entro. Vocês querem fazer? Eu entro. É aquela coisa, não há ninguém aqui, a não ser que sejam tipo fantasmas menores, né? ou undead menores. Vamos com calma, aqui. Porque nós formos. Yeah, não havia vamos pessoas gente. Aqui. Eu estou naquela de, não havia pessoas aqui, portanto, eu sigo. Eu vou atrás dela. Nem undeads, nem nada. Pois, poderosos. Os fracos pode haver, mas... Pelo menos poderosos não ouvia nada. Portanto, ela segue. Ela só para nas ombreiras da porta. Porque... Eu vou andando também. Vocês chegam. Como é que querem fazer esta abordagem? A minha normal... É assim, na verdade seja dita, nós estamos simplesmente... Eu podia... Este, só para vos adicionar, este jardim está tipo selva amazónica. Imaginem... Ah, ok. Então não é tipo um courtyard em branco. Não. Dando visibilidade. É mesmo jardim, okay. Há mesmo portas de visibilidades, exatamente. Sorry, então posso... não... Deixa-me só pensar sorry, algo. Não... Sorry, não podias usar aquele teu feitiço de fazer nevoeiro? Sempre ofusca um bocadinho mais. Não consigo controlar o nevoeiro. Pois, sim, mas vais naquela... Ele fica ali e depois, tipo... Mas isto já dificulta a visão suficiente. Ainda queres mais? Sim. E se quiserem, também posso modificar o tempo. Não precisa de tanto homem, caraças. Não vais com um canhão caçar um coelho. Já chega ao nevoeiro, quer dizer, a casa já se nota que é uma casa abandonada, meio aqui assombrada, tipo, já metes o nevoeiro já vai ajudar ainda mais no estético, não é? Portanto... Sim. Mais lá para a frente, se quiseres pôr uma trovoada e tal, fica também giro. Ou quando alguém disser uma coisa dramática, faz um trovão tipo... E ele faz para o Cloud. Quer dizer, será que ele tem isto? Ele tem a do domínio dele. É domínio, por isso é que eu te disse com tanta confiança que ele conseguia fazer aquilo. Yeah. Ele faz, tipo, mais ali à frente. Imaginem tipo o Silent Hill. Não propriamente. Estão a ver o filme Jumanji, o primeiro. Sim. Uhum. Sim, como sim. É que... Casa, a zona da casa okay. Ficou. De ninguém cuidar durante tanto tempo. Ninguém cuidar? Sim. É basicamente a mesma vibe. Ok, got it. Ok. Vocês começam a caminhar. Até que
Não, isto não é propriamente difícil, apesar de ser meio que labiríntico, vocês rapidamente conseguem passar, pois parece que há quase que um caminho já feito no meio das ervas. Apesar de haver algum crescimento, há um caminho feito. Faz sentido. E o pisar das folhas, das ervas, que já agora estão a secar, é em parte algumas coisas por ser verão. Algo vem aquele barulho do... E chegam à porta, vocês veem uma entrada elevada. Tem 4, 5 degraus para subir. Tem um alpendre na frente da casa. E um par de portas duplas. Um par, ou não, um, uma porta de portas duplas. Com uma janela de cada lado. Existe quase um vitral à volta da porta. E a porta encontra-se também meio que entreaberta. E com a ponta da espada, tipo, empurra a porta. Um vitral. O que é que o vitral representa? Não há assim uma história a ser contada no vitral. É só uma coisa bonita. É só uma coisa bonita, sim, exatamente. Nem sequer existem imagens propriamente dita. Um padrão ungido, de padrão, cores. Exatamente. Não... Vocês entram. E, aliás, eu peço desculpa que eu vos disse a coisa errada. A torre não fica na parte de trás da casa. Fica à direita da entrada. Ou seja, a casa faz como, quase como se fosse um L. Vocês, a entrada e faz um L para a vossa direita. E no centro desse L está tipo a torre conectada à casa. A torre sim com 4, 5 andares. Não é muito grande. Nós estamos a falar de uma torre de no máximo 30. A 40 pés no máximo de diâmetro. Okay. E vocês entram e são recebidos, entre aspas, por uma ampla área, um amplo hall de entrada com... deixa-me só confirmar. Esta parte. Um amplo hall de entrada em que encontram cerca de 4 portas, cada uma à vossa direita e outra à vossa esquerda. Em frente, vocês veem que o hall continua para mais 2 portas que se encontram no final. E a meio, existem 2 escadas para um patamar superior que vocês não conseguem ver o que lá se encontra. Ok. Aqui dentro, usando o Divine Sense, consigo ver, perceber para que lado é que está mais aquele cheiro nauseabundo de que a Karan detectou com o caminho with Nature? Em que direção? Deixa-me só confirmar uma coisa. Sim, aquilo é instantâneo, portanto eu já não tenho aqui. É 60 pés, não é? Uhum. Eu vou dizer que ainda não. Ok. Apesar de não ser tipo um quipo, um castelo... Ainda assim tem mais de 60 pés. É uma casa grande, ok? É uma casa okay. Mordomia mesmo. Eu olho para um lado, olho para o outro.
Vamos espreitar pelo resto de chão primeiro, se calhar sentir-se para Sim. ter os relógios, depois subir. Parece-me bem. Começamos para a nossa esquerda, então. Esquerda? Tem Sim. a porta da esquerda? Sim. Sim. Pronto, vocês Justamente. têm, como eu disse, vocês têm uma porta à esquerda, uma porta à direita. Depois, o fundo deste hall tem outro sítio que segue pela direita e pela esquerda. E entre estas duas portas e o final tem duas escadas Pronto. que sobem de lado a lado. Eu estou a sugerir fazermos decidir para os relógios. Ou seja, esquerda, depois aquilo terminar, voltar para trás, esquerda outra vez, depois a direita à frente, depois a direita de trás. Ok. Depois sim as escadas. E depois escadas. Vocês veem. Então seguem pela porta da esquerda, correto? Pela porta da esquerda vocês veem que vocês abrem, querem ter cuidado, não querem ter cuidado. Como é Nós que é a agora estamos forma a que ter vocês cuidado, têm? estamos a ter cuidado, estamos a ter o Sim. máximo cuidado possível agora. A questão é, vocês querem abordar a porta de alguma forma, querem ver se existe alguma coisa para lá de lá ou simplesmente tentar abrir a porta. Para eu também perceber como é que vocês querem abordar, se Pois abrem simplesmente a é assim, porta. eu vou tentar explicar assim. Eu vou sugerir que o Orion e o Gilrock, porque o Gilrock não há problema, mas o Orion fica atrás, que ele é muito barulhento, não é? O Orion fica no hall de entrada. Eu acho que a Karan e a Selene, que são as pessoas tipo mais stealthy, e a Selene, que é a pessoa tipo mais observante, vão as duas à frente. E então vamos as duas a trabalhar em conjunto a tentar apanhar armadilhas, basicamente. Eu primeiro vejo se a porta está trancada. Se a porta não estiver trancada, deixo. Eu sem olhar, eu sem tocar, quero olhar se dá para perceber alguma coisa. Tu vês que a porta está fechada. Fechada, Ok. muito fechada, não é? Não sabes se está trancada ou Sim, não. sim, Está sim, sim. fechada. Parece ser uma porta bastante enorme. Mal. Exato. Para um padrão de porta, é uma porta normal. É uma porta de madeira. Porta. Não tem vidraça para o outro lado, ou seja, é aquelas portas que dá para ver para lá. É a única coisa assim visualmente que tu consegues Ok. detectar. Não há muito. Para já. Não existem símbolos, não existem nada. Ok. 17. Tu percebes que ela está, apesar de fechada, destrancada e não te parece armadilhada. Eu vou fazer cast Detect Magic. Enquanto estou aqui dentro. Não vou fazer ritual, vou gastar um spell slot de novo. Já levei com demasiadas armadilhas arcanas no focinho, não me apetece levar Não sentes nada a 30 mais. Ok. pés. Quer dizer, tirando a panóplia de coisas que vocês Sim, trazem sim, na sim. volta. Isto dura quanto tempo? Já não me lembro. Durou Acho um que tempo, 10. talvez. Acho que é 10 minutos. Qualquer coisa. Onde é que está? Então Ah, vou lá à Paladin roupa. Spells. 10 minutos. Eu abro a porta. Tu passas rodas a fechadura e tudo. Não é barulhento, é Ah, não é só muito, o ok. que estás tipo ali, ovos. Sim, ok. E abre sem Queres abrir problemas. toda? Queres só abrir uma fresta? Eu quero abrir o suficiente para olhar lá para dentro. Ok, vês. Tu vês daqui. Tu vês um corredor que se prolonga ao longo, quase que paralelamente à sala onde tu estás. Vês uma porta imediata nesse corredor à esquerda. E vês que mais ao fundo existe outra porta à esquerda. E o corredor continua.
Isto é aquilo que eu te vou dizer que tu consegues ver através da fresta que abriste. Sim, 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 sim. Ok. Bem, temos um corredor. E eu abro o resto da porta. E quando tu abres o resto da porta, tu vês que não tens um corredor, tens dois corredores. Pois estás numa interseção e tu da fresta só vias o corredor seguia paralelamente. Mas isto é quase como se fosse um canto. Há o corredor que vem, que tu vias, e há o corredor que segue imediatamente à tua frente. E tu vês à tua esquerda a janela que se encontrava ao lado esquerdo da porta. Vamos seguir em frente. Estamos a fazer o sentido dos ponteiros de relógio. Vamos em frente. E depois. Sim. Vocês aqui veem isto. Não são salas vazias, ok? Isto. Alguma coisa importante? Para já, vocês veem. Não existe, por exemplo, aquelas coisas postas, aqueles... Como é que eu ia explicar? As decorações que num setting como este seriam... E numa casa destas seriam de ouro, de prata... Não encontram? Conseguem perceber que, por exemplo, alguns armários que cada uma destas salas, tanto estes corredores... como o hall de entrada poderiam ter, estão um ou outro aberto. Portas abertas, gavetas tipo meio que caídas. Não estão tipo no chão, mas abertas e assim... como se tivessem deixado abertas, estão ligeiramente na ponta. Uhum. Parece que alguém fez tipo... Pelo menos é esta zona. Pensei. Investigou, exatamente. Investigou a sala. As zonas. Ok. Então, há alguma porta aqui, nesta parte do corredor? Então, assim, neste corredor que segue em frente, uhum, não é o que segue perpendicular. É o que segue em frente, não vejo nenhuma porta. E no fundo ele acaba ou vira? É o que é isso que eu ia dizer. O que tu vês, porque tu tens uma dark vision muito grande e está de dia, ao fim e ao cabo, é final da tarde aqui, mas está de dia. Tu vês que existe quase como uma pequena zona de convívio ao final deste corredor. E que quase estão a contornar aqui uma zona qualquer. Ou seja, o corredor segue em frente e vira à direita. Ok. Ao fundo existe uma janela e é daí que vês a luz a entrar e percebes que é tipo uma zona de convívio. Tem ali duas poltronas com encostos para os pés. Um deles está tipo... Um está caído para o lado e o outro... uma das cadeiras está tipo... rasgado ao tecido e tipo, parte do tecido está tipo para fora. Uhum. Como se tivessem procurado dentro das costuras ver se encontravam coisas. Sim, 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 sim. Ok. Faz sentido. E tem janelas que consegues ver que dá para a parte de fora da casa. Ok. E na parede do lado direito não há portas nenhumas? Naquele corredor que tu viste pela primeira vez? Não, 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 não. O corredor onde a gente está. Portanto, eu assumi que vocês ainda estão à porta. Sim, é isso. Do corredor. Sim. À porta do corredor, é isso. O corredor segue para a direita e segue, que é aquele primeiro que eu descrevi, que tem as duas portas, e segue em frente, que é esse que eu estou a descrever. Sim, a questão é, tem que haver, portanto, a parede do lado esquerdo é janelas, mas tem que haver uma parede do lado direito. Não, tem essencialmente móveis com... Ok, pronto, exatamente, parede. Móveis e... armários abertos. Pronto, não há portas, é isso? Sim. Ok. Então eu olho para a Selene e aponto para da frente. Ok. Então eu sigo em frente. Um...
Vocês chegam em frente e começam, rapidamente chegam àquela zona que eu estava a dizer que tem os cadeirões. Uhum. E vês que à direita, não conseguias ver do sítio onde estavas, consegues ver que existe uma pequena lareira com bastante cinza lá. E leva-te a crer que isto era quase aquele local de descanso final de tarde, em que tinha uma janela que, vinha para, que dava para o pôr do sol. Ok, sim. E tem uma pequena lareira, uma zona de convívio. Aliás, uma poltrona, eu até vou adicionar isto, a poltrona está rasgada. Uhum. A outra cadeira não é uma poltrona, mas sim uma cadeira de baloiço. Ok. Sim. E agora que estás aqui nesta zona, consegues perceber que o corredor continua agora pela vossa direita. E tem duas portas duplas de cada lado. Duas portas duplas de cada lado e mais à frente existem três portas. Imagens. Não vês propriamente imagens. É uma coisa que vocês têm reparado. Não há imagens postas de nada. Foi tirado porque nunca foi exposto ou porque desapareceram simplesmente. Vocês até agora ainda não viram a exposição de imagens imagética nenhuma. A coisa também, a Lura também disse que quando eles vieram aqui também já não havia nada, não era? Ou havia? Roland, terias de rolar investigation, pois já foi algum tempo. Ok, 26. Tu consegues perceber que aqui e acolá, lá estão 26, aqui e acolá existem locais onde efetivamente... Só porque tu rolaste um 26 e consegues perceber, porque é muito faint, parece que já foi tirado há muito tempo e o próprio exatamente, o pó regularizou as cores, mas pronto, rolaste um 26 e consegues ver aqui e acolá ainda mesmo assim alguma diferença. Tu não consegues ver uma ligeira diferença de cores. A única coisa que tu consegues identificar são pregos ainda na parede. Ou seja, foi tirado, mas não foram tirados os pregos da parede, então daí tu conseguis depreender que, ok, existia aqui outras coisas que foram tiradas. Ok, então foram tirados bastante cedo. Não houve tempo para a cor da parede mudar. Okay. Não necessariamente. Sim, tecnicamente, mesmo que tu estejas numa casa que é limpa, tu se tirares aquela cena vai estar tipo manchado. Sim. Yeah. Mancha. Ou seja, já foi há tanto tempo que mesmo essas manchas já foram tapadas. Sim, já estou a perceber. Sim. Eu pensei, o telepático Bom Dia, eu pensei em vos relembrar disso, mas não disse nada. É isso, são só 10 minutos. Podem parar agora, 10 minutos. Voltas atrás e faz o tal... Tentamos aqui num sítio bonzinho. Ok. Então a gente segue. Abrimos a primeira porta que está à nossa esquerda. Da mesma maneira, vê se há... Porta que está à esquerda, certo? Sim, se há alguma armadilha. E investigation. A Slane diz que faz investigation.
Tu não detectas nada de... Tu não detectas nada de magia. E com o 23 percebes que ela está... Gastas o quê? Eu só disse que não gastavas... Eu só disse que não gastavas nada de magia. Não detectavas nada de magia. Por isso... Porque tu tens Detect Magic. Um... 28. Investigation. Tu consegues perceber que... Não está trancada, não está aromatilhada. Está fechada. Sim. Mas para já não consegues identificar assim propriamente nada. Nada que não seja normal, ok? Ok, pronto. Então abre-se a porta. É um bocado difícil, não consegues identificar nada. Consegues identificar várias coisas, mas dentro de normalidade. Está tudo fixe. Ok, então eu abro a porta. Com o sinal da Selene, de ok, eu abro a porta. Tu tentas abrir a porta e tu sentes alguma adversidade a abrir a porta. Quase que se tivesse alguma coisa lá atrás atrás de bloquear. Gilrock, ajuda aí. E eu encosto-me à porta com o Gilrock e devagar O tentamos. Gilrock não tinha ficado com o Orion no hall principal, por causa dos barulhos e assim. Não, acho que o Orion é que é. O Gilrock acho que até é stealthy. Deixa-me ver. Não é dos mais stealthy, não. Mas também não é muito mau. Não, o Choro, ele fica atrás. Não, ok, Mas temos o eu. Thorin. Sim, eu peço ao Thorin. Ou ao Cory também. Tem que fazer alguma coisa, né? Para abrirem. Só estou a dizer isto, a questão do Gilrock, porque estamos a falar de corredores de casas. Sim, não são extremamente grandes, já. Sim. Não, no momento em que eu visse que o Gilrock, coitadinho, ia ficar ali tipo. Fica atrás. Vocês começam a empurrar, e entre todos, eu não vou pedir para rolar. Uma coisa é uma pessoa que não tem, não é muito dada à força. A outra são dois gajos de força. Ok, um Sim, tem força sim. de 24 e o outro tem força Sim, de 24 20 e por causa qualquer da coisa, inteligência. sim. Conseguem forçar e começam a ouvir tipo galhos a partir e a quebrar. E vocês conseguem ver um jardim de interior completamente overgrown. É um Ok. jardim interior, literalmente. Ok. Mais uma vez, os galhos que vocês estão a partir, muitos deles estão secos, mas apesar neste jardim de interior, apesar de tudo, existem plantas verdes. E vocês ouvem um faint, faint, cair da água. Enquanto pensei que a porta está tipo a abrir uma nesga assim. Vocês conseguem ver Sim. assim. Ok. Conseguem ouvir um. Sim, kinda que é uma. Sim, exatamente, aquelas estufas inglesas. Exatamente. Yeah. Exatamente. Casa de Rico, Oh exato. meu Deus, estou a começar a ter flashbacks de certos filmes. Ok. Eu viro. Isto é tipo. Eu consigo olhar tipo lá para dentro. Isto é tipo uma estufa. Está tudo morto, quer dizer, a maioria delas. Está tudo. Não, por acaso tu percebes o contrário. Aqui está tudo Está tudo vivo? Ok. vivo, apesar de. Tu ouves água. D'água, ok. Isto está tudo Não overgrown. partiu muitos. Partiu alguns vidros, sim, mas não há muito partido. É mais tipo condensado ali dentro. Sim. Eu acho que não vale a pena virmos para aqui. Isto aqui. Vamos deixar isto aqui em paz.
Isto é jardim, a gente não precisa disto. Tipo isso. Eu vou... Então, tipo... Vamos para cá, para da frente. Para... Diz-me uma coisa, as portas duplas, é tipo, está uma aqui e outra aqui à frente, logo à frente no corredor, ou estão tipo assim, desfazendo? Há mesmo... Em frente. Então sim, vamos para... Frente a frente. Sim, então vamos para a da direita. Vocês passam para a direita e... Querem investigar a porta ou querem simplesmente abrir? A mesma coisa, se calhar. Então, investigation, por favor. Eu ajudo a Selene. Sejas abençoada, minha filha. Será que tu queres a bênção do Thorin? Oh, Deus. Sim. Vocês abrem, vêm... Não, não abrem, peço desculpa. Vocês não abrem, mas percebem que ela também não está trancada. Nem armadilhada. Ok, então eu vou... Se ela não está trancada, eu abro a porta então com o sinal da... Vocês abrem e conseguem perceber que vocês encontram-se numa zona de... Vamos só confirmar para ver se eu não estou tipo a dizer... Nenhuma asneira. Deixa-me só ver se eu não estou aqui a dizer nenhuma asneira. Não, não é. By the way, eu estou ativamente a desenhar a porcaria do mapa. Porque senão eu perco-me aqui nas tuas... Tipo, no sítio onde a gente está. Olha, sinceramente... Está muito idêntica àquilo que eu estou aqui a ver. Por isso... Obviamente que medidas isto é tipo cagativo. Não, está fixe, está fixe, está fixe. Mas o que interessa é que a gente percebe. Está muito parecido, está muito parecido. Está muito parecido, está muito parecido. Ou seja, estou a descrever bem. Depois está bem parecido. Vocês entram numa zona que é assim com... Vocês conseguem perceber que é do tamanho do corredor que vocês passaram lá um bocadinho atrás. Ok. E vocês veem que esta zona é composta por duas salas. A sala onde vocês entram tem duas portas, uma, ambas à vossa frente, uma à direita e outra à esquerda. E fazendo as contas, vocês conseguem provavelmente aprender que são as duas portas que vocês viram no corredor, no primeiro corredor que vocês viram. Oh, então isto é tipo um corredor de ligação entre um corredor e outro. Não, consegues perceber que isto é uma zona de comer, que tem uma mesa de jantar grande. Ok. Com diversos móveis e bisturia que, sem valor, não há talheres, não há pratos, não há copos, nada. Ok. Okay. E à tua esquerda existe quase que uma abertura para uma zona de cozinha. Aliás, peço desculpa, não. Não é para uma zona de cozinha, mas sim para uma zona de uma outra mesa mais pequena. Deixem-nos mostrar. É mais fácil mostrar-vos assim. Esta em específico.
Vocês entraram pela esquerda. Não vemos nada. Oh! Eu não vejo nada. Ok. No Discord. Ah, no ok. Discord. Got it. Ou seja, vocês entraram pela esquerda, estão aqui numa zona principal, de zona de comida, de comer, de jantar maior. E depois tem ali uma sala tipo de estar ou de tabaco, como é quase, vamos dizer. Exatamente, tem, enquanto com tem cadeiras de jantar e mesa de jantar, outra é mais uma mesa poltronas. De cima, poltronas à volta. E uma lareira também, uma lareira maior. Ok. E só uma porta à nossa frente, não é? Não, há duas portas, uma à esquerda e à direita. Ah, duas, sim. Espreitando assim para as duas, então, se estiverem seguras. Sim. E abrirmos. Estão tipo conectadas, são dois corredores completamente separados. Vocês conseguem perceber que essas portas vão mudar àquele primeiro corredor que vocês viram? São as duas portas que vocês viram do outro corredor. Ok. Ou seja, vocês tinham o corredor que seguia pela direita e o corredor que seguia pela, em frente. Vocês que iam pela frente contornaram esta sala e as duas portas que vocês viram nesse primeiro corredor que seguia perpendicular ao hall de entrada são estas duas portas. Ok. Então, se seguirmos aqui, vamos dar o início desta, segunda, desta primeira parte, não é? Depende se vocês conseguirem pelo corredor ou não. Se vocês chegarem e virarem à direita, vão ter ao início. Se vocês chegarem e virarem pela esquerda, vão para um sítio novo. Ok, então vamos para um sítio novo. Ou então vocês podem voltar para trás, pois este corredor, o corredor onde vocês entraram nesta sala à direita, ainda continua. Ah, então vamos. E agora vocês conseguem perceber que existe uma outra porta no final deste corredor que curva à esquerda. Vamos fazer isso antes de sair por aqui. Ok. Vocês continuam e chegam ao final deste corredor que depois curva novamente à esquerda. Espera. Nós ainda não temos mais outras duas portas duplas? Não. Tem três portas à vossa esquerda. Mas estas eu vou abordar de okay. Da grade. Agora, desculpa, eu agora estou confusa. Voltámos para trás ou não? Vocês voltaram ao corredor da estufa. Sim. Como se chama por aí. Vocês seguiram pelo corredor da estufa agora. Sim. Não, tu não disseste que havia quatro portas. Quatro. É isso que eu estou a corrigir. É isso que. Não. Ah, há duas portas duplas. Sim, foi esta. Há dois. Exatamente. E depois há três portas. Que esta aqui eu vou-vos dar, não precisam de abrir, elas estão entreabertas. São tipo quartos de caseiros. Ok, ok. São quartos pequenos, com uma cama, com um armário e that's it. Ok, pronto. Se quiserem explorar o que é que eles têm nos armários ou assim, já é do vosso. Ah, não. Já é do vosso agrado. Mas este aqui vocês conseguem ver que as portas estão abertas. Ok. Não foi dado ao trabalho de fechar portas. Ok. E veem que esta zona também aparenta estar despojada de artigos de valor. Agora, o corredor vira à esquerda e vocês têm imediatamente, antes de virar à esquerda, ou seja, uma porta. Tem uma porta em frente e o corredor vira à esquerda. Essa porta. Diz? Essa porta está novamente a estar a abrir. Investigaste. Fazes ou faço eu? Investigation, eu faço. Eu ajudo. Benção do Foreign. És bem-vinda. Isto não rolou sozinho. 4 por 30. À semelhança de todas as portas até agora. Não, está tranquilo. Nada. Mas, ok. Né? Então... com o sinal eu abro a porta. E consegues dar a uma grande cozinha. Ok, cara. Com, assim que entram à direita, vocês têm um fogão a lenha que conseguem perceber
conecta de alguma forma à zona de tabaco da outra sala. E está à vossa direita. E depois tens balcões. E principalmente existe aqui um cheiro nauseabundo. Ok. Oh. Nauseabundo porque existe comida no tacho. Podre. Aos anos aqui já está podre. Espera. Tu consegues perceber que não são anos para estar deste ponto de degradação? Era... Este ponto de degradação não é anos? Era isso que eu ia dizer. Então já era pó, não é? Quer dizer que há pessoas já há pouco tempo aqui. Poucos meses, se calhar. Era isso que eu ia dizer. O homem foi raptado, o homem foi apreendido. O Felham já foi apreendido há uma data de anos atrás. Há 90 anos, mais de 90 anos. Pronto. Ou seja, esta comida já não deveria estar aqui. Esta comida deve ser pó. Ok, eu viro... isto está podre, isto deve ser... os donos daquelas pegadas da entrada. Ok. Para largarem assim a comida. Ok. Quando é que ele se escapou da prisão? Foi há 90 anos? Há 94 anos, mais ou menos. Porque foi okay. 2 anos antes. É porque a situação do Chroma Conclave foi 2 anos antes de os Vox Machina tratarem desaparecer. De Vecna. Portanto, então, se isso aconteceu há 92, 94. Ok. Kitty. De qualquer das maneiras, a comida com 92 anos ou 94, a comida já não teria. Portanto, não seria comida. Yeah. Ok. Ou eles cagaram para a comida e foram-se embora daqui, ou realmente algo aconteceu aqui. Vamos procurar. Vamos continuar, yeah. Seguimos então pelo corredor. Se eu for para trás e abrir os armários dos cadeiros, como tu tinhas dito, parece que tem coisas recentes. Não. São cenas muito antigas. Sim. Roupas velhas. Só queria ver se alguém estivesse a ocupar esta casa há uns meses atrás. Tu, quando olhas para isto, mas efetivamente há uma coisa que te chama a atenção. Esta casa tinha caseiros. Que ainda estavam a ocupar isto há pouco tempo. Não. Como é que esta casa tinha caseiros, mas só apareceram 2 corpos mortos? E não apareceu mais ninguém. Realmente. Nem serventes, nem nada. Será que ele desapareceu com os corpos? Ou a sua família apenas num pacto foi cleanse? Essas criaturas não querem quanto mais melhor. Mas pimenta no cu dos outros é refresco. Tipo, os caseiros acabam a saber. A família interessa mais... que eles todos juntos, não é? Aos olhos de um demónio. Ou diabo. Os diabos vão sempre... Não é pelo valor das coisas, é quão importantes elas são. Ok. Tá bem. Para ti. Sim, eu percebi.
Ok. Vamos continuar. Precisamos de mais. Vocês saem desta porta novamente e este corredor curva à esquerda, e é onde vocês têm a porta para a cozinha, e curva imediatamente logo à direita. É quase como se contornasse a cozinha neste caso, para continuar em frente. E vocês aí veem que existem duas janelas à esquerda, que dão vista para o jardim e para o restante da propriedade. Existe uma porta à direita, mais à frente, e umas escadas que seguem para cima, que começam a subir para os contornos. Vamos tratar do caixão primeiro e o interior da casa. Vamos à porta à direita então. Qual é a tua passive investigation? Para não estarem a rolar a capa de um passive investigation, se fosse suficientemente alto. 24. Já com. Não, com foresight é 29. Ok, pronto. Ok. Tu percebes que até pedido em contrário, todas as portas estão destrancadas e desarmadilhadas. Ok. Okay. Questão. Aliás, não, não vamos fazer por aí. Eu vou dando pedido a pedido, porque se eu depois não pedisse pedir para vocês rolarem. Já sabe que alguma coisa está. Por isso não. Vou pedir para rolarem todos. Ok, questão. Visto que eu estou numa casa parecida com esta, ou seja, que era de uma família que provavelmente também tinha empregados. Eu consigo perceber que estas escadas que vão para o... Estando no sítio onde estão e que vão para o andar de cima, provavelmente serão o que é considerada as escadas dos criados. São aquelas escadas que os criados, vão para que convidados e as pessoas da casa não os vejam quando eles querem, levar comida ou limpar e afins. Sim. Podes okay. Assumir isso. Sim, que é umas escadas de serviço, digamos. Pronto, assim. É isso. Ok. Vocês continuam na porta da direita e ela não está... rola lá o investigation. Claro. Vinte e nove. Está destrancado e está tudo bem nesta. Okay. Vocês abrem e vocês veem que isto é tipo um cellar. Tem barris, tem caixas de batatas já totalmente greladas. Cheira mal algumas coisas. Vocês percebem que há coisas que são feitas mesmo para durar muito tempo. Não tanto tempo. Mas é um bocadinho de tudo. Ok. Apesar de terem barris de vinho e de cerveja. Mais vinho. As cervejas estão a verter um bocadinho. O vinho também já é vinagre, quase. Depende, há vinho... Há vinhos que aguenta bem. Aguenta bem. É uma questão de experimentar. Ok. Mas estamos a falar, por exemplo, de um... Não interessa, pronto. Tamanho da cozinha. Ok. Seguimos em frente, então, para de forma de até darmos a volta que consigamos... O nosso objetivo é tipo, ir fazendo isto até conseguir dar a volta ao hotel à entrada. Ok, vocês percebem que das duas uma, neste ponto, peço desculpa, tinham duas portas, uma para a esquerda e outra para a direita. A da direita é a do cellar e a outra eu não numerei,
mas vocês percebem que é tipo a porta dos fundos para a rua. Uhum. Okay. A porta dos criados, para eles carregarem. Sim, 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 sim. Ainda por cima, a porta é mesmo de frente, uhum, para da arrumação, ou seja, é literalmente para arrumar as comidas e assim, é por aqui. Então é assim, para continuarem, terão de ou continuar naquele primeiro corredor que vocês viram, ou voltar ao hall. Estamos... Ou é subir as escadas. Não vamos para o primeiro... Primeiro vamos para o... primeiro corredor. Sim, manter aqui... Aquele tempo todo atrás na sala de jantar, não é? Já atravessamos a sala de jantar em vez de estarmos a voltar tudo atrás. Atravessar a sala de jantar de um lado ao outro. Ok. Vocês estão no outro lado. Vocês veem que o corredor segue pela esquerda. Tem... Dois sofás ali, quase que uma câmara para algo. E agora que vocês percebem, vocês vêm da sala de jantar, reuniões, está ali uma câmara, faz sentido, ok? E nesta zona vocês conseguem perceber que é onde também a porta mais ao fundo do wall vai ter. Ou seja, teoricamente aquela que vocês iriam seguir a seguir. E existe outro corredor. Bom, deixa-me lá ver para vos conseguir. Só para vos mostrar. Ok. A gente segue, então. Não sei se estou-me a fazer entender, mas bom. Ou seja, há uma porta a meio do corredor que para cortar. Imaginem. Assim. Vejam aqui o que eu vos vou mandar. Isto é a porta da esquerda, isto é a entrada, uhum, da esquerda lá do fundo, e vocês estão neste okay. Lugar mais então, aqui, mais estamos ao... para... Se calhar vamos para baixo e para trás, não é? Não, vocês, imagina, vocês entraram pelo aqui de baixo, ok? Uhum. Se vocês seguiram em frente, uhum, ou seja, para a esquerda, contornaram, uhum, tudo e depois entraram na sala e viram que o corredor que está aqui à amostra era o primeiro corredor que vocês viram, certo? Uhum. Sim. E agora vocês estão mesmo lá em cima, naquela encruzilhada onde vem o hall, vem um corredor que segue para cima, neste caso, segue para cima. E pronto, partindo pelo pressuposto que vocês estavam a fazer, o próximo passo seria subir. Para norte, não é? Norte, exatamente. Sim. Ok, sim. Subir, não subir no patamar, mas seguir em direção a norte. Sim, sim, sim. Vocês aqui veem um corredor sem... portas que curva à esquerda no final. E é aquilo que conseguem ver. Vêem que essencialmente este corredor aqui é mesmo aquela parte de enquanto viram que os outros quartos era tipo dos serventes. Aqui, se calhar, estás-te a direcionar para a zona do mordomo. Ou seja, já são os cómodos um bocadinho melhor. Ok. Apesar de serem humildes, consegues perceber que não é uma zona rica da... É uma zona mais rica do que aquela que vocês andaram. Uhum. Mas é uma zona, apesar de tudo, de empregados. Ok. Ok. Vocês prosseguem e viram à esquerda e voltam a virar à direita, porque isto faz mesmo esse gel. E têm três portas. Duas à vossa esquerda e uma à vossa direita. Esquerda. Primeira porta à esquerda. Uhum. Uhum. Aliás, peço
peço imensa desculpa, e tem uma porta à esquerda e uma mais à frente à direita. Ah, eu que vi mal aqui. Bem? Então. Uma porta à esquerda e uma mais à frente à direita. Vamos esquerda. Investigation, por favor. Ajuda. Isto é intimidation, desculpa, fazer querer. Estás a tentar intimidar a porta. Intimidation 34. Eu intimido a porta. Ela abre sozinha. Vai. A porta, mais uma vez, está destancada e desarmadeada. Ok. Então, eu abro a porta. Vocês veem uma pequena sala. Ok. Vocês veem, é como eu ia dizer, vocês veem uma pequena sala de estar. Esta aqui parece ter uma mochila. Mochila ali em cima. Que é aquilo que literalmente parece fora. Tudo o resto. Uma mochila. Eu olho em cima para daquela mesa de centro. E alguns mapas. E tem tipo uma porta à direita. Dentro desta sala de estar. Uma porta à direita. O que é que me parece dessa... mochila e mapas, parece coisa recente? Sim, a nível, apesar de uma mochila ser sempre uma mochila, existem construções, o tipo de material, o tipo de envelhecimento, e tu percebes, sem dúvida, que vendo tudo o resto, isto é tipo uma mochila recente. É uma mochila tipo a vossa. Uhum. Não tipo a Karen. A Karen já tem alguns anos. Mas tipo a tua, estás sempre a mudar de mochilas. Para ver, para estar mais na moda. Na moda, sempre, claro. O que é que foi a última mochila? Os bolsos já são abertos, já tem uma cena de elástico ali para pôr tipo as garrafas. E... eu vou à mochila e... O que é que tem para lá? Vocês veem dentro da mochila? Tu mexes a mochila mesmo? Levantas a mochila. Sure. Começas a ouvir tipo... tipo metal a bater em metal. Ok. Eu com cuidado tipo, viro a mochila ao contrário. Consegues começar a ver todo um set de garfos, facas, de... Silverware. Ok. Copos. Silver. Ok. Só para lá isso. Vocês estão a ver, tipo, agora ali vêm os mapas. Uhum. É o mapas da zona. Atuais. Uhum. Alguém que viu, tipo, esta casa abandonada, vamos lá ver o que é que está lá. E eu olho para aquilo e eu, ok, definitivamente isto é dos donos das pegadas. Ok. Ok. Eu vou deixar ficar ali no. I don't want this juju. In my house. Bad juju. Yeah, bad juju. No. Por mais tentada que esteja a levar tudo o que é silverware para vender. Vocês aqui nesta sala tem mais uma porta. Vamos a essa, sim. Essa. Antes de ir à outra. Vocês rolem. Eu ajudo. Olha, não há ajuda pelo simples motivo que eu vou ver se vejo tipo sangues. Ou assim, aqui. Investigation. Survival. Para estar aqui abandonado. Armadilhada e destrancada. 25. Não há sangue. Ok. Então eu, quando a Selene diz, faz a coisa, eu abro a porta, então. Sim? Eu abro a porta. Ah, ok. Peço desculpa.
Tu abres a porta para seres recebida por um cadeirão com uma espreguiçadeira para pôr as pés por cima, um repousa-pés. E à tua direita vês uma cama. Casal. À esquerda existe tipo uma escrivaninha. Uma escrivaninha com uma varanda. Ou uma varanda, uma janela. E um baúzinho aberto aos pés da cama. Não está aqui ninguém. Cama desfeita. Okay. Baú aberto. Olhando para o outro baú vazio. Rola investigação. Ah, quer dizer, olhas para o baú, percebes? Estás a prescrutar, estás... Sim, não, é só olhar para ver se ele está vazio ou se tem alguma coisa. Isso é... Perception. 18. Percebes que ele está vazio. Ok. Está vazio? Ok. Ok. Da maneira como tu falaste, é parecia que faltava. Ok, eu viro-me. Pô, olha. Alguém já levou as coisas que estavam aqui dentro. Pois, esses caras estão a fazer ransack, que é isto tudo, já não é nada de valor. Mas vamos continuar. Existe alguma fotografia ou retrato aqui, alguma coisa especial? Não. Ok. Fuck. Havia a Mari. Investigation, Slim? 29. Tu notas que quando a Selene a cara diz que não há nada, tu notas que há ali qualquer coisa no fundo do... Não é visão, é propriamente... Parece uma diferença no fundo do baú. Será que é isso? É um baú grande, ou seja, dá aos pés do cama. Ok. Seja... Eu tento tipo bater no fundo a ver se sou louco. Não, tu sentes literalmente o barulho de metal, tipo, metal a bater em metal. Metal a bater em madeira. E tu começas a passar as mãos e começas a sentir tipo, o relevo de uma chave. Uma chave? Invisível? Não, não. Parece estar tipo debaixo do forro do baú. Eu... Ai, tem forro! Quero arrancar o forro. És uma chave. Oh! Que tipo de chave é? Como é que ela é? Tipo, uma chavezinha assim, tipo, fininha. Não tem muitas arestas. Que tipo de metal é? Assim, metal preto? Latão. Ok. Temos que encontrar onde é que encaixas da chave. Há de ser, se calhar, a única porta que isto não... que está fechada. Isto deve ser daqui deste quarto, de certeza. Quero procurar por coisas aqui do quarto que possam encaixar. Debaixo da cama. All investigation. Eu vou ajudá-lo. Ok. Vocês começam as duas antes. Vou gastar um Pearl Skill nisto. Que foi um rolo um bocado baixo. Damn! Ok. Então passa para um 34. 37. Acho que foi a primeira vez que vou. Para ti, é muito simples. Yeah. Para mim, já vi outras pessoas a tirar 12, mas eu... Ou há um sítio aqui que parece que isto dá. Ok. Uma coisa que eu já descrevi. Desculpa que eu percebi. Não, mas só tão... escrivaninha que está fechada. Escrivaninha. Ou oh, escrivaninha, ok. Tem tipo gavetas? Ou é aquela coisinha assim? É literalmente aquela. Ah, está bem. Ok. Não tinha percebido isso. Ok. Quero abrir isso e te puxar. Vês que agora sim tem diversas gavetas e essencialmente tens aqui tipo um potezinho com tinta já seca, em pó. Okay. E tem tipo vários compartimentos. Quero começar a cheirar esta merda toda. Yeah. E agora? Uhum. Tu abres isto. Abres esta. Escrivaninha, tu sentes tipo magia vinda dos diversos. Coisinhas. Que tipo de magia?
Como é que eu ia dizer? Evocação. Evocação? Ok. Como é que... Deixa-me só fazer uma coisa aqui. Oh. Ah, desculpa, não. Evocação, não. Conjuração. Peço desculpa. Conjuração. Ok. Ou evocação. Conjuração e invocação. Ok? Ok. A Karen vai tipo, como se, tipo, à primeira gavetinha, tipo. Calma. Eu parto. Eu quero fazer cast identify. Ok. Tu consegues perceber, faz identify. Tu consegues perceber que isto são gavetas com um efeito específico. Porque é conjuração e evocação. Isto serve para mandar cartas. A questão é, para onde são locais predestinados? Fuck. Ou seja, cada gaveta tem um sítio. Sítio. Quão larga é a escrivaninha? É tipo uma escrivaninha. É uma escrivaninha normal. Porquê é que eu pergunto isto? Será possível meter uma bag of holding para depois o Cory replicar isto? Não deves conseguir meter no bag of holding, mas deves conseguir meter no... No do Orion. Ou no do Orion também. A bag of holding não, mas do Orion. Ou no baú, sim. Saca do baú! Se não vai mudar... Dá. Oba, você aperta o cinto das escadas do baú e a corona que leva aquilo lá para baixo. Ui! Cory, vais ter que passar umas horas em torno disto que eu vou querer que pegamos esta tecnologia. Vais ter que replicar isto, meu amigo. Consegues, tipo, tu metes lá a mensagem. Aquilo vai para um sítio. Um sítio em específico. Ok, então se nós com isto, depois nós podemos fazer um receptor no Nexus, no Dragon's Bane, em dois sítios nas capitais todas. Isto é bem importante. Cory, tu tens que fazer isto. Tens que fazer isto. Como é tens que recriar esta merda. Como é que o Arcana soube que ele estava aqui? Como é que o Arcana o quê? A Arcana passou que ele soube que ele estava aqui a fazer... Porque ele era membro deles. Se calhar... Eles tinham, sei lá, num registro qualquer, à morada. Para te inscrever no ginásio também tens que pôr-te tão brava às vezes. É só porque de duas... Ou esta escreveninha é de alguém que andou a dar informação à Arcana Pansophical, ou esta escreveninha é de alguém que matou a família dele. Procurando assim, abrindo as gavetas, dá para ver tipo alguma carta? Não tem nada. E nenhuma tem nenhum símbolo à frente? Tipo, para identificar. Gravado, para identificar. Okay. Caralho, o gajo sabia de cor. Foda-se. Portanto, isto é do mordomo. Sabes que caso... Tu fizeste identify, certo? Sim, sim, sim. Sabes que se tu te fizeres attunement... Oh, ok. Aquilo? A questão é, tu podes... E mandar, simplesmente, é só pôr e mandar. Mas estás a turma de sabes para onde? Ou algo mais? Oh, ok. Ok. Então fica para uma coisa, se calhar, para mais logo? Não vamos ter. Não estou a dizer para ele fazer isto agora, não é? Pois é. Não estou a dizer para ele fazer isto agora, não estou a dizer para gabarmos isto. Mais logo, a gente vê para onde é que cada uma destas coisas vai. Que eu também estou interessado, isto é interessante. Rola-me um D100, por favor. Dependendo do rolo, eu vou retificar a informação que disse. 86. 86. Ok. Não. Não há mensagem.
poderia haver uma percentagem de haver mensagens que vocês não chegaram lá. Pá, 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 pá. Pronto, vocês querem continuar por escutar este... Vocês conseguem pôr num baú aquele? Entre okay, todos? Okay. Conseguem... Sim. Aventureiros, hashtag carregadores de móveis. Também faz parte. Uma coisa interessante que vocês perceberam. Aquilo só começou, principalmente tu, Celene. Uhum. Aquilo só começou a emitir magia quando abrimos com a janela, com a chave. Abriram. Nice. Ou seja, alguém que estivesse a tentar encontrar magia que não tivesse a chave, não conseguia encontrar. E tu, depois de fazeres o identificar, consegues perceber que aquilo guarda a... Imagina, é quase como... Aquilo fica escondido de magia, é quase como se ficasse inativo quando está, tipo... Lock. Ok. Exatamente. Não é que esteja inativo, continua a receber, apenas não pode ser visto por métodos arcanos. É neste momento que esta parte começa a andar com alguém com uma escravadinha às costas. Por que vocês andam com uma escravadinha? Porque nos apetece, gostamos de mandar mensagens. Yeah. É os nossos correios. Ah, mas pode estar no Dragon's Bane, nós mandamos o homúnculo as coisas e o homúnculo manda. Oh meu Deus. A nossa central de telecomunicações. Yeah. Eu vou com o clube, estou saindo aqui, vai lá na... Aqui neste quarto já não há mais nada para não... Então quem é que eu posso passar? E liga-te para o clube. Oh Deus. Diz. Neste quarto já não há mais nada para não... É assim, vou dizer que o rolo da Slend foi um 34 na altura, para ver locais onde colocar... Não, foi um 37 locais para colocar a chave, não foi? Sim. Sim. Eu vou dizer com essa coisa que conseguiste perceber que não há assim mais nada de mais. Ok, podemos avançar então. Diz-me só uma coisa, havia aqui um armário, certo? Não. Ou era o baú? Havia um armário. É o baú? Aí tens um armário, sim. Tens okay. Um armário, sim. Só por curiosidade, já que encontramos a mochila, o armário tem roupa velha ou... Se tem roupa, é velha ou é nova? Não, não tem roupa. Ok. É roupa velha. Velha. Seria do mordomo. Ok, pronto. Era isso que a pessoa podia estar aqui a dormir. Tu que fizeste Identify, eu estava-me a esquecer de uma coisa. Existe um compartimento que não é de... Não é tipo um drawer, tem de tipo fazer press na cena. Não percebi. Tem fazer press? É exatamente. E outros são tipo coisinhas que efetivamente... Puxa, há um que é clicar para sair. Tipo uma mola de tensão, não é? Exatamente. E tu fizeste Identify e identificaste o item em questão. Yeah. Levas com a gaveta? Não. Aquilo simplesmente sai. E tu vês que efetivamente há lá uma mensagem. Oh! Um manuscrito. Ok. Faltas isso aí. Muito brevemente, o mordomo estava a trabalhar com a Arcana Pansófica. E ele já estava sobre investigação, precisamente por situações de demonologia. Havia essa desconfiança. Ele era ativo. E tinham descoberto, e tinham arranjado alguém para... Shibar. O Shibo Shibol, ok. Exatamente. De mordomo de... Trabalhava na área da xibologia. Um trabalhava na demonologia, o outro era... Outra era xibologia. A culpa é do mordomo.
É sempre o mordomo que mata. É sempre o mordomo com um candelabro na biblioteca. É sempre. Oh, meu Deus. Tecnicamente foi o mordomo que estava a atuar pelos gajos do bem. Sim, mas sabe-se lá, o senhor se calhar... Sabe-se lá, mas foi com intenções malignas. Ok, sim. Ai, adoro. Ele, se soubesse que era para a polícia, não fazia. Exato. Mas pronto, percebes que... Era um acordo da Arcana Pacífica com ele, que após a apresentação de provas, nesse sentido... ele depois iria ser recompensado, como é óbvio, pelos serviços prestados, blá blá blá. Ele apresentava-se algo reticente, mas efetivamente aceitou. Há ali duas ou três cartas de troca de... Estava reticente, mas chibou, pois. Yeah. Já não se pode confiar em ninguém. Ok. É tão difícil arranjar bons empregados. Então é possível que realmente tenha sido ele a matar a família e não a família. Os empregados a matar a família. Ok. Se não há que. Então vamos para o outro. Uhum. A gente sai e vai para a outra porta. À frente do corredor. Mais à frente. Uhum. Ok. Então, vocês seguem para essa porta. Investigation, por favor. By the way, só para. Enquanto o. Pronto, eu ajudo a Selene. Enquanto o João está a fazer. Os mapas eram só daqui desta zona, não é? Os mapas estão na mesa. Sim, aqui desta. Sim, não é. Sim, não é nada de outro. E não existe nenhum tipo com esta casa marcada, ok? Ok. Em específico. São mapas da zona. Rios, caminhos. Poderá estar tipo. Isto efetivamente há aqui um caminho que vem dar a esta zona, tu consegues perceber. Sim. Tu és uma ranger, por isso mapas para ti é fácil. Ainda por mais destes da floresta. E desta zona também. Exatamente, por isso aquilo que eles provavelmente seguiram foi uma estrada sem saída. Ok, e foram ver o que é que... Okay, lhes guiou aqui. Pronto. Não, é se fosse mapas do outro lado, ela ficava com eles. Mas não, não aqui, sendo... Aqui. Ok, então ela deixa tudo na mesa. Pronto, investigation já fizeram? À porta, à outra porta. Nova porta. Bora fazer. Bora fazer. Já ia ser intimidation outra vez. 32. Obrigado. Está aqui o Thorin sempre. Destrancada e desarmadilhada. Ok. Tu abre a porta. E assim, algumas destas portas estão trancadas, pelo menos aquelas que. Esta em específico estaria trancada, mas vocês rapidamente conseguem destrancar com o core e a fazer dificulta com o DC não é alto, ok? É. E porquê que esta está trancada? Porque esta dá posterior. Posterior? É posterior mesmo. Ok. Vocês chegam a um patamar em que têm de ser 3 ou 4 escadinhas, mas já tipo quase uma mesa no exterior com um poço. Aliás, vocês têm a mesa com 4 cadeiras à direita, faz quase um recanto aqui na casa, ok? E vocês têm outras duplas portas à vossa frente, ok? Dá para outra parte da casa. Tem uma janela à direita. Tem uma mesa com 4 cadeiras e à vossa esquerda tem um poço. Okay. Em que tem as roldanas e um balde no parapeito do poço. O balde está cá em cima? Tá. Eu vou lá ao poço e quero cheirar o poço. Ver se cheira a podre. Não? Ok. You know what, fuck it.
Eu faço light no, num cristal e puc, deixo cair para dentro do poço e fico a olhar lá para dentro. Tu vês que ele, passado pouco tempo, bate no fundo e faz... Está completamente vazio. E não há nada lá, porque tecnicamente aquilo com o light aquilo ilumina o poço todo, não é? Praticamente. Que tu vejas, não? Sim, ok. Portanto, nada de corpos. Ok. Não. Ok. Qual é a perception quando olhas para o fundo do poço? E o fundo do poço te olha de volta. Olha, já me chegou a janela, ok? É um mimic! Eu ia jurar que tu ias dizer isso do baú, portanto. E não. Por isso é que eu estava tipo, quando tu dizes, a Selene vê mais qualquer coisa, eu, olha, pronto, é agora. O baú vai atacá-la. Portanto, perception, isto foi muito mal. 16. Bem, foi tão mal, mas o suficiente para tu perceberes que vocês mesmo rolando mal, vocês já batem tipo desses... Há coisas simples, ok? Sim, calma. Sim, é verdade. Percebes que a luz, tu viste que enquanto que num lado do túnel a luz bate contra a parede? Ou continua? E o outro, tipo, continua. Ou... Deve ser de onde vinha a água, de onde viria a água. Para o poço. É, ou então bom dia para a estufa, não? A direção desse é. Não é na direção da estufa, ou é? Não, na direção da casa. É na okay. A abertura é na direção da casa? Então, sim, é muito grande? É sim. É o rumo 16. Consegue há uma abertura. Já é muito. É possível que seja tal como estavas a dizer, se calhar é a zona de pá estufa, aquilo como tinha lá a zona da água, lembras? Estavas, a gente ouviu? Deve, uhum. Deve ser disso. Ok. Vamos para dentro então outra vez. Ok. Vocês agora têm voltar pela porta em que vieram ou entrar na porta dupla que têm de frente para vocês. E para vocês terem uma ideia... Já estou completamente perdido. É qualquer coisa comum. No corredor que, de onde a gente vem não há mais nenhuma porta. Vocês vieram deste corredor, peraí. Vê? Vocês vieram da esquerda, ok? Tem uma porta dupla à frente. Tem aquela zonazinha com... A mesazinha. E tem o poço. Vocês podem seguir em frente, neste caso, ou voltar para trás. No corredor, não sei se viram a imagem. Não havia nada. Sim. Nós só porta nova. É. Atravessamos a porta. Pela porta nova, rola uma investigation. Força. Infestation. 28. 31. 31 de trancada, mas desarmadilhada. By the way, a varanda que vocês. A varanda não, a janela que vocês viram, vocês conseguem perceber que ela dá tipo para uns banhos. Vocês conseguem ver literalmente uma zona de banhos. Ok. Está destrancada. Está trancada, mas desarmadilhada. O Cory destranca. E vocês têm uma porta à vossa frente. Assim que entram. Tem um só no corredor, peço desculpa. Segue pela esquerda. E pela direita. Pela esquerda vai dar a
a uma outra porta. Em frente tem uma outra porta dupla e à direita continua a deambular por dentro da casa. Slane, quando tu entras nesta parte e vocês entram, há um barulho que ecoa, ouves um barulho de arrastar. Um barulho de arrasto de algo. E... biológico ou madeira com madeira? Coisa que perceber. Parece só vir literalmente arrastar na madeira. No chão. Na pedra, neste caso. O chão é de pedra. E ouves... E é aqui que acabamos a sessão. Ok. The Walking Dead. Ok. Ok. E para já vou-vos mostrar, posso-vos facultar. Maltinha, para a semana a mais. Exatamente. Com o restante da party. Sim. Sim. Por isso, até para a semana. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Fica bem.